bairro da Colônia é um dos bairros mais antigos da cidade. Sua origem remonta aos finais do século XIX. O imperador Dom Pedro II ordenou às províncias a criação de núcleos coloniais. O então presidente da província de São Paulo, Antônio de Queiroz Teles, o conde de Parnaíba, criou 4 núcleos, entre eles o núcleo colonial Barão de Jundiaí, na atual região do bairro da Colônia. O núcleo foi implantado em 1886, numa área de 221 alqueires, denominada Fazendinha. A figueira, árvore que existiu na região central da colônia, foi considerada o maior símbolo deste núcleo e tornou-se lendária ao cumprir, nos primeiros tempos, a função de alojamento dos migrantes, que permaneciam sob a figueira, protegidos por panos, lenços e barracas, enquanto aguardavam a liberação dos lotes. A maioria dos migrantes que se fixaram no núcleo de Jundiaí veio da Itália com passagens subsidiadas pelo governo brasileiro. Apesar de todas as dificuldades e a falta de dinheiro, os imigrantes conseguiram realizar benfeitorias nas terras por meio de atividades agrícolas, como cultivo de uva e cereais. Atualmente, o bairro possui uma boa infraestrutura que inclui praças, escolas, unidade básica de saúde, centro esportivo e um terminal de ônibus urbano. Apesar de sua proximidade com o centro, o bairro desenvolveu uma excelente oferta de comércios e serviços. É uma floricultura moderna, trabalhamos com enfeites, arranjos, cestas de café, de chocolate, temos também artesanato em madeira, em ferro. Estamos aqui localizados na rua Doutor Antenor Soares Gandra, 1365, no posto de gasolina Soares Gandra, no bairro da Colônia. Fazemos buquê de noiva, fazemos buquê de rosas naturais também, temos flores artificiais, que também é nossa especialidade, como esse daqui. São laváveis, duráveis também, e temos a especialidade, o bambu mussô, que nós fizemos a montagem aqui dessas plantas, que são plantas de revistas, bem montadas. A gente compra o galho natural e montamos o artificial nele, em cima disso daí. Temos também as outras plantas, que são árvores de ficos, palmeiras, de acordo com o que o cliente precisa. Aceitamos todos os cartões de créditos, fazemos entregas a domicílios e aguardamos a sua visita. Vista-se e sinta-se bem. Fantoni Mode. Roupas, bolsas e calçados, masculino, feminino e infantil. Aqui você encontra conforto para seus pés, com palmilhas e calçados ortopédicos. Compre na Fantoni Mode e divida suas compras com cartão ou crediário próprio. Nas compras à vista, 15% de desconto. Fantoni Mode. Rua Doutor Antenor Soares Gandra, 1786, Colônia, 4584-4175. Beleza Didio Freitas Hair Aesthetic oferece serviços de cortes e colorações, progressivas, penteados, maquiagens, manicures, limpeza de pele facial e corporal e depilações. Venha conhecer Didio Freitas Hair Aesthetic, Avenida Namiazem, 145, Colônia, 3446-6360. Meu nome é Alexandre, trabalho aqui na Concreto JB. Nossa empresa atua
na produção de artigos de cimento, hoje com mais de 100 modelos em produtos de cimento. Estamos aqui na Colônia, desde 1965 a empresa está instalada nesse promissor e nesse dinâmico bairro, né? Aqui na Colônia, a JB localiza-se através da Egídio de Mateu, número 125, bem próximo ao terminal Colônia. Nosso telefone é o 4584-3055 e nossa homepage, concretosjb.com.br. Funilaria e pinturas de motos. Uma empresa com mais de 25 anos de experiência. Profissionais treinados e capacitados. Pinturas originais em todos os modelos e marcas de motos, utilizando produtos da melhor qualidade. Mãozinha Pinturas, experiência e qualidade nos serviços. Travessa Egídio de Mateu 136 Colônia. 3446-5282. 7545-6298. Autoescola Colônia, habilitação para motoristas e motociclistas, categoria A e B. Há 13 anos habilitando motoristas e há um ano na Colônia. Venha tirar sua habilitação conosco. Rua Doutor Antenor Soares Gandra, 1726, Colônia, 4521-8993.